Hoje, no quadro Mercado de Trabalho, vamos falar sobre o funcionalismo público. O Renato Dias responde para a gente se compensa ser um concursado. Olá, Lilian, muito boa tarde. Olha, há pelo menos 27 mil vagas para concursos públicos espalhados pelo país. E você sabe quais as vantagens de ser um funcionário público? Bom, para você que deseja ser um, a gente vai dar dicas hoje sobre como se preparar para esses concursos. E para falar sobre o assunto, recebemos hoje aqui no estúdio o Gilberto Castro, que é professor de curso preparatório. Gilberto, muito boa tarde. Boa tarde, Renata. É uma satisfação estar aqui e colaborar com os telespectadores com respeito a essa preparação para concurso público. Professor, para começar, falta conhecimento específico para os candidatos? Sem nenhuma dúvida. Infelizmente, o tempo todo as pessoas pensam no concurso público quando o edital já foi publicado, faltando um mês e pouco. Isso é impossível se preparar. É preciso que haja dedicação, é preciso que haja um denodo nessa preparação, porque senão o sucesso não vem. Então, como o candidato deve se preparar, então? É um trabalho que tem que ser feito o ano inteiro, então. Perfeitamente. Porque, geralmente, o candidato fica sabendo que tem um concurso e quer estudar um, dois meses. Exatamente é o que acontece. O aluno deve se preparar num cursinho, num concurso, de forma despreocupada com a prova. Ele vai, depois que ele estiver preparado, é que ele vai pensar no concurso e não o contrário. Professor, e quais os concursos públicos mais procurados? Olha, existem dois níveis. São os concursos de nível superior e os de nível que exige apenas o conhecimento de ensino médio. Os mais procurados na área superior são na área fiscal, tributária, técnicos da Receita. E na área de ensino médio, então, para Polícia Militar, Polícia Civil, o INSS, são concursos muito procurados. Inclusive em nossa região também. Inclusive em nossa região. Principalmente agora com esses leilões do pré-sal, eu estava comentando com você, a probabilidade de abrir mais de 100 mil empregos na região com a exploração do pré-sal. Professor, e fala pra gente, né, e pro telespectador, qual a vantagem de ser um funcionário público? Renato, hoje nós estamos acompanhando a situação do mundo e em particular do país, a crise financeira que se alastra e perpetua. Ora, uma das alternativas que os economistas orientam é o investimento público. E nós temos carência de pessoas na área da Polícia Rodoviária Federal, na área da arrecadação, na área de funcionalismo público em geral. Então, é o momento do governo investir para criar essas vagas e movimentar a economia. Pois é, professor, são salários e outros benefícios muito atrativos para o candidato, né? Você lembrou muito bem. A estabilidade do emprego, a segurança, os benefícios é que atraem para as carreiras públicas, sem dúvida. E a maratona de cursinhos, começa quando? É o ano todo ou tem um período? Boa pergunta. Nós lá no cursinho, nós lembramos o aluno, no cursinho você tem o ano todo, todo ano. Por quê? Porque o concurso público tem o ano todo, todo ano. Então, o importante é dar o primeiro passo, se preparar e depois, então, só aguardar. Professor, muito obrigado pela participação mais uma vez. Eu que agradeço a oportunidade de estar contribuindo aí com os telespectadores da Bandeirantes. Estamos à disposição para qualquer outra entrevista, necessidade que possa surgir. Obrigado, professor. Confira agora, então, algumas oportunidades de concursos públicos. A Companhia de Processamento de Dados do Estado de São Paulo abriu concurso para o preenchimento de 125 vagas e há oportunidades para o interior. Podem se inscrever candidatos que tenham formação em engenharia, sistemas de informática, analista, suporte, gestão e arquiteto. Os salários podem passar de R$ 6.000. As inscrições vão até o dia 27 de setembro pelo site www.zambini.org.br. A Marinha abriu vagas para cabo com nível técnico em 27 áreas de atuação. Os aprovados vão atuar no Corpo Auxiliar da Marinha, nas áreas de administração, informática e saúde. A inscrição é de R$ 20,00 e pode ser feita até 23 de setembro. Informações no site. As provas estão previstas para 14 de outubro. E a última oportunidade é para a Companhia Municipal de Turismo de Ubatuba. O processo seletivo pretende contratar 149 profissionais
para ofertas temporárias. As pessoas com deficiência serão reservados 5% das vagas. A oportunidade para auxiliar de serviços gerais, supervisor de zona azul e fiscal de atividades turísticas. A remuneração varia de R$ 818 a R$ 890. Reais. As inscrições serão recebidas até o dia 27 de setembro pelo site e as provas serão feitas no dia 13 de outubro. E a gente sempre lembra que a sua sugestão de tema é muito bem-vinda no quadro Mercado de Trabalho. Nos mande através do faleconoscovale@band.com.br. Participem. E trabalhadores dos Correios continuam em greve por tempo indeterminado. Está prevista para hoje, às 14h, no Tribunal Superior do Trabalho em Brasília, a primeira audiência de conciliação entre a empresa e entidades sindicais. Os Correios oferecem 8% de reajuste nos salários e 6,27% nos benefícios. Em vários estados, inclusive na cidade de São Paulo, a greve já foi encerrada. Em nota, a assessoria dos Correios informa que a entrega de cartas e encomendas e o atendimento em toda a rede de agências estão mantidos. Para isso, estão sendo feitos hora extra e também um deslocamento de empregados entre as unidades. A seguir aqui no Band Cidade, tem um festival curta no celular e ainda a previsão do tempo. A gente volta já já, 1h04.